Das escalas pentatônicas maior e menor. Um exemplo agora, o que, que nós fizemos? Nesse blues, ele é um blues maior, um blues que está sob a tonalidade de Dó, está sendo utilizado Dó 7. Eu apliquei várias técnicas, mas o que nos interessa agora é que eu apliquei durante quase todo o decorrer do blues as escalas pentatônicas maior e menor. Veja. Dó menor. E no meio do blues, eu apliquei a escala pentatônica maior. O blues maior é uma situação que você pode empregar tanto a pentatônica maior como a pentatônica menor. Essa é mais uma dica que consta do curso Blues Improvisando sob Licks. Maiores informações na fanpage do Guitarnal Online ou no e-mail guitarnal@guitarnal.com.br. Abraço!